E se der bom dia e gostar, a gente tem uma hora de se gostar. Assim, a gente tem uma hora de se gostar. Nem para ir, nem para assustar. Nesse dia de paz, para de ser. Esse dia de paz, esse dia de ser. A gente não se diz nada. Mas em outras coisas, eu disse que a gente é chocada com o sino. E se diz para chegar, diz é boba. Vem assustar, a gente se apostar. Diz se para negar, diz é boba.